Olá, veja os destaques do Agro Record de hoje. Hoje nós vamos mostrar para você que o isolamento social por conta da pandemia fez crescer o mercado de plantas para jardins. Parceria entre governo do estado e produtores rurais deve agilizar o andamento de obras de melhorias nas estradas e pontes. E um levantamento sobre prejuízos causados pelas quedas de energia no campo é apresentado para a Enel, que promete solução para esse problema que já é antigo. Está começando também a temporada da pitaia. Os pés dessa fruta, que é tão bela quanto deliciosa, estão bem carregadinhos. Tudo isso e muito mais agora, no Agro Record. Seja bem-vindo ao nosso Agro Record de hoje. As vendas de plantas aumentaram durante a pandemia. Os viveiros venderam muito mais em 2020 do que nos anos anteriores. O mercado brasileiro de flores e plantas ornamentais movimenta mais de 8 bilhões de reais por ano, já pensou? Harmonizar o ambiente virou tendência nacional. Veja agora na reportagem que o Leonardo Gonçalves e o Douglas Lopes fizeram para nós. É, pensando bem, o tempo onde só as mulheres gostavam e cuidavam de plantas ficou no passado. Tudo mudou. Até os gostos. E o setor de plantas ornamentais e frutíferas é o que mais agradece. Durante a pandemia, muitas empresas fecharam as portas, mas os empresários desse ramo viram uma oportunidade de crescimento. Segundo o Instituto Brasileiro de Floricultura, a pandemia trouxe um novo modelo de comercialização. Está na moda a ornamentação de casas e até o jeito de vender mudou. E segundo o Instituto, a previsão é que o mercado de ornamentação aumente mais 5% agora, em 2021. O mercado brasileiro de flores e plantas ornamentais movimenta mais de 8 bilhões de reais por ano. Como defender a natureza e harmonizar o ambiente virou tendência nacional, os brasileiros estão investindo cada dia mais na ambientação de espaços urbanos. O mercado brasileiro de plantas e flores é responsável pela geração de 200 mil empregos diretos no Brasil. Um destes empregos é o do seu Walter, que trabalha com viveiro também há 40 anos. O senhor imaginava passar por uma situação dessa em 2020, uma pandemia em que se decretou o lockdown tudo fechado? De repente, sem mais, sem menos, apareceu essa pandemia e a gente ficou preocupado. Porque ficou proibido de trabalhar, tinha que manter o comércio fechado e como que os clientes iam chegar até aqui para adquirir plantas, adubos e outros acessórios. Aí preocupamos muito. Ficou fechado, outros entraram em recessão e o mercado de plantas e ornamentais e também frutíferas. Como que foi esse ano de 2020 para o senhor? Devido a essa pandemia, houve uma melhora nas vendas. Vendeu mais? Vendeu mais porque a população, as famílias, tiveram que ficar reclusas em casa e tiveram que procurar um meio de diversão, de passatempo. E nem tem como sair do viveiro sem levar pelo menos uma muda. Aqui tem muitas variedades: rosas, samambaias, plantas ornamentais e frutíferas. Ah, até o perfil dos clientes mudou. Se antes as pessoas mais idosas eram as que gostavam de cuidar de plantas, agora os jovens e pessoas de meia idade também estão cuidando de plantas como válvula de escape, passatempo e até virou um hobby. Pessoas das classes A e B são as mais adeptas da jardinagem, mas o gosto pelas plantas ornamentais deve agradar cada vez mais o público da classe C. A dona Tamar se aposentou do trabalho público. Durante 31 anos ela trabalhou na prefeitura, mas ela continua trabalhando e agora com hobby, ou seja, cuidar de suculentas, e esse negócio está rentável. Essa estrutura aqui, gente, tem 220 metros quadrados, ela foi construída durante a pandemia porque o negócio da dona Tamar, ele cresceu tanto que hoje ela já produz mais de 700 espécies. Catalogadas existe bem mais, né? Sim, existe mais de 20 mil espécies. É variedades, né? Eu gosto de falar variedades, porque a espécie acaba sendo quase igual. Mas aí nós temos aqui mais de 700 variedades. E durante a pandemia a gente viu que cresceu muito a procura, então a gente precisou expandir o negócio. Por quê?
O que aconteceu aí que a senhora teve que aumentar bastante o lugar para cuidar, para produzir as suculentas? A procura foi tanta que a gente vende para todo o Brasil, né? Nós enviamos e vendemos aqui também, vendemos para o pessoal de Goiânia, de Brasília, para cidades de volta. E a procura foi tanta, eu penso que é porque as pessoas procuram um meio de se divertir, mesmo durante essa pandemia, né? Porque plantação, além de você tomar seu tempo, você melhora a sua depressão, melhora a sua solidão. E eu acho muito bom investir nisso. E como tem muitas pessoas também que acham. As plantas variam de R$ 2 a R$ 300. Tenho clientes no Amapá, eu tenho no Ceará, eu tenho no Piauí. Eu tenho várias partes do Brasil, os clientes. E tem gente que já compra, já tem quase um ano seguido. Todo mês ela tem a comprinha dela. Ah, ela tem o maior cuidado para cultivar as suculentas. Algumas são bem exóticas e lindas. Dá só uma olhada aqui. Douglas, fecha pra gente. O que, que seria isso? Isso são carâncolas, são características delas. E aí vai tendo várias variedades com carâncolas também. Aqui tem outra com outro tipo de carâncula. Então, essa é uma carânculata. Essa aqui é uma mauna loa, que é tem carâncula também. Aquela ali, essa verdinha é de cá. Uma papageno, que tem carâncula também. Essa aqui tem a Red Regis, ela vai dar carâncula ainda. No caso essa, né? Vai dar carâncula ainda. Então tem vários que tem carânculas. Além disso, encontramos no viveiro os famosos cactos. É mais ou menos um parente da suculenta ou não? O cacto? O cacto, ele é uma suculenta. Ah, ele é uma suculenta também? A suculenta não é um cacto, mas o cacto é uma suculenta. É uma suculenta. Eu estou vendo aqui, as características são praticamente as mesmas. É, e ele guarda. Ele não gosta muito de água. Ele guarda suco, né, também. Ele tem uma suculenta também, né? Depende de pouca água, guarda o suco nas raízes. E aí ele vive vários dias sem água também. Mas ele também gosta de ficar até um mês sem água ou não? Pode, o cacto inclusive pode ficar até 3 meses sem água. Até 3 meses sem água ele consegue? Até uns 3 meses sem água. E como que a gente está em casa, a gente que cuida, vai perceber que é hora de irrigar, colocar um pouquinho de água? Ué, geralmente a gente aconselha a olhar bem o substrato, ó. Tá vendo aqui? Olha aqui, ó. Olha aí, ó. Tá bem soltinho. Sequinho, ó. Então quando estiver bem seco assim, você pode jogar água. Dona Tamara é visionária e sempre está pensando em produzir e vender mais. Tanto que a antiga estufa não foi desativada, não. Agora o local é o berçário das suculentas. Uma coisa é certa: casa com plantas e flores é casa com vida. A empresária Rita Celani sempre foi apaixonada por plantas. Passando mais tempo em casa, aproveita para cuidar e cultivar ainda mais as flores. Tem aqui o hibisco, que é uma flor que os beija-flores gostam muito dela. Uma flor que gosta de muita água, ela se adapta muito ao nosso clima. Temos as 11 horas, temos as azaleias, as petúnias, as orquídeas, as tumbéges aqui atrás, que está linda, né? Temos cactos, temos uma variedade imensa de plantas. Cultivar plantas e flores pode ser uma aposta para quem procurava transformar a casa em um lar. Sabe por quê? Dona Rita tem essa resposta para a gente. Sempre que você cultiva, que você cuida de uma planta, você recebe esse amor que você dá de volta. Porque uma casa que tem planta, um lugar que tem uma planta, ela tem vida. É algo assim inexplicável. E é tão bom quando a gente vai entregar uma planta para um cliente, você entrega e você recebe um sorriso de volta, compensa todas as coisas. Quem é que não gosta de flores, né? Elas alegram a nossa vida, embelezam, né? Não tem um lugar onde não tenha plantas, né? Onde tenha flores que a gente não se sinta bem. Olha que beleza, isso aqui é terapia também, além de ser rentável. Vamos para o nosso Mito ou Verdade de hoje, que hoje tem perguntas relacionadas sobre adubação orgânica. A primeira pergunta é a seguinte: o adubo orgânico é melhor para a planta do que o adubo químico? Será que isso é mito ou verdade? O que a senhora prefere aí quando vai cuidar das suas plantas? Aquele esterco lá do curral, lá do galinheiro, que tem muito efeito sobre as plantas? Ou a senhora prefere aí uma fórmula pronta, né? Vai lá na ruralista lá e já compra, e aí? O que será que é melhor? O adubo orgânico é melhor para a planta do que o adubo químico? O que você acha? Será que é mito? Será que é verdade? Eu te conto já já. Olha, a Agência Goiana de Infraestrutura e Transportes, a Goinfra, e o Fundo para o Desenvolvimento da Pecuária em Goiás, o Fundepec, firmaram um convênio para a recuperação de estradas e pontes. O acordo de cooperação financeira foi intermediado pela Federação da Agricultura, a FAEG. Na solenidade realizada na sede da FAEG, foi assinado um termo de cooperação técnica e financeira sob forma de convênio.
Graças a esse acordo, o governo do estado vai poder contar com mais recursos para agilizar as obras que vão facilitar o escoamento da produção agrícola. R$ 4.422.000 vão ser investidos em obras de melhorias das estradas e recuperação de pontes. O dinheiro vem de pecuaristas ligados ao Fundepec. O vice-governador Lincoln TJ falou sobre a importância das parcerias com a iniciativa privada em obras fundamentais para o desenvolvimento do estado. Nós estamos vivendo um momento que o país inteiro passa por uma escassez. Nós estamos vendo a maioria dos estados destinando seus recursos justamente para o combate à pandemia e para a manutenção à vida. E às vezes, momentos, situações como esse, fatalmente nesse momento, passam batido. Mas nessa circunstância, vem parceiros, né, investem um recurso, o estado vem como um facilitador e um parceiro, e quem colhe o resultado disso é a população. Né, e nós precisamos ver mais parcerias como essa acontecer, porque eu tenho convicção que o resultado nós vamos começar a colher muito em breve. Né, nós já vimos a Goinfra ali, que já está fazendo um aplicativo semelhante, tudo isso em parceria com o material da casa, e quem cresce, quem colhe o resultado disso é a população. O presidente da FAEG, José Mário, disse que esse convênio reduz pela metade o tempo que seria necessário para a execução das obras, para garantir melhores condições de tráfego em várias estradas, onde o trabalho de recuperação precisa ser feito com mais urgência. É importante ressaltar que há a participação ativa dos produtores rurais, dos produtores de grãos, pecuaristas, ajudando a viabilizar economicamente, financeiramente, esses projetos que serão doados para a Goinfra e depois, é claro, será executado as obras. E agora o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Hoje a gente fala da Rodopontes, a plataforma que foi criada há um ano pelo sistema FAEG, Senar e IFAG, que evoluiu agora para um aplicativo. É mais uma ferramenta para ajudar o produtor rural nos desafios de escoamento de produção. E para a gente falar mais sobre isso, sobre o Rodopontes, nós recebemos o Alexandre Alves, coordenador técnico do IFAG. Seja muito bem-vindo. Conta pra gente o seguinte, como é que o produtor e a sociedade em geral, todo mundo, né, tem acesso a esse aplicativo e como é que isso funciona? Bom, o aplicativo Rodopontes é um aplicativo, né, uma plataforma inovadora no estado, por que não dizer em nível de Brasil, onde o produtor rural, a sociedade como um todo, tem a condição de explicitar melhor qual é a condição das nossas rodovias e estradas, sejam federais, estaduais ou municipais. Ou seja, aquela estradinha que está ali passando pelo campo, ela pode ser então monitorada, ela pode receber fotografias, pode ser inserida informações a respeito, para que a gente possa encontrar soluções mais rápidas para a solução desses problemas. Buracos, erosões, enfim, o que está acontecendo de problema com aquela determinada rodovia ou ponte, ela pode ser inserida no aplicativo e então nós recebemos essas informações e transmitimos aos órgãos competentes. Só pelas imagens a gente percebe que é muito fácil o uso do aplicativo e para testar a eficácia desse aplicativo, teve uma colaboração dos grupos de FAEG, né? FAEG Jovem também, né? Sim, exatamente. Foi uma contribuição fundamental em pelo menos 60 municípios do estado. Eles cadastraram 540 pontes. Então, foi um trabalho fantástico que ajudou, então, no início, no start dessa plataforma, desse aplicativo, né? Que hoje consta, inclusive, nos documentos das autoridades competentes para trazer, então, uma solução mais rápida para esses problemas que aflige muito a sociedade como um todo, não somente o produtor rural, mas a sociedade como um todo. Ah, só quem é produtor sabe como é, a produção todinha pronta para sair, vem muito gasto, inclusive com caminhão, né? Estrada ruim, sem ponte, aí fica tudo travado. O Rodopontes veio para atender essa necessidade dos produtores assistidos pelo Senar Goiás, né? Exatamente. Então a gente tem sempre uma preocupação muito do escoamento da produção. Mas não é só isso, é o acesso dos próprios técnicos também às propriedades, né? Então, às vezes, não tem uma ponte, como é que ele vai acessar o produtor, a propriedade, para fazer assistência técnica? Então, veio, com certeza, para contribuir com os técnicos, com a sociedade como um todo, o transporte escolar, que é muito importante, né? Viabilizando o transporte dessas crianças. Então, ou seja, é uma plataforma fantástica, um aplicativo realmente muito inovador, que veio trazer diferença para o estado. Tá certo. Te agradeço demais pelas informações e é bom saber que, através desse aplicativo, não só os produtores rurais, mas todo mundo pode baixar o aplicativo e ajudar a fazer o levantamento desses dados aí para a gente ter mais acesso, né? Arrumar as pontes, arrumar as estradas. Obrigada pela sua participação, viu? Esse foi o nosso quadro Senar Goiás, do campo à cidade.
A seguir, nós vamos falar sobre as ações previstas no plano de medidas contra a falta de energia no campo. E daqui a pouco, a beleza da lavoura de pitaia quase no ponto de colheita. Eu volto já já. Bom ter você com a gente no Agro Record. Agora a gente vai mostrar para você a resposta da primeira pergunta do nosso Mito ou Verdade de hoje, que é sobre adubação orgânica, aquela que não tem composto químico. A nossa primeira pergunta foi a seguinte: o adubo orgânico é melhor para a planta do que o adubo químico? Será que isso é mito ou será que é verdade? Deixa a gente ver aqui, ó. Adubo orgânico, será que é melhor que o adubo químico? Será que é mito ou será que é verdade? E aí? Olha só, gente, é verdade. Para entender melhor, nós vamos ouvir a explicação do engenheiro agrônomo Saulo Brox, que é mestre em nutrição de plantas. Vamos ver. Sempre a nutrição orgânica vai ser melhor que a nutrição química, porque além de melhorar a nutrição da planta, também vai condicionar o solo, favorecendo o ambiente ali para os micro-organismos do solo, que vai ajudar a decompor a matéria orgânica, a mineralizar essa matéria orgânica e ajudar também a solubilizar a nutrição que está retida no solo. Portanto, sim, a nutrição orgânica é melhor que a adubação química para o solo e para a planta. Muito obrigada ao Saulo aí que mandou esse esclarecimento para a gente. Alegria de quem tem curral em casa e galinheiro, né? Aproveita então para nutrir suas plantas aí da melhor forma. Na semana passada, nós falamos sobre um levantamento feito pela Secretaria da Agricultura, Pecuária e Abastecimento dos principais problemas enfrentados pelos produtores rurais por conta das quedas de energia no campo. Esse levantamento já foi entregue para a Enel, que apresentou um plano com soluções para os principais problemas. Leonardo Gonçalves. Durante a reunião realizada na sede da Secretaria de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, representantes da CEAPA e da Enel discutiram um plano de melhoria no fornecimento de energia na zona rural. No momento em que a interrupção de energia causa danos e prejuízos econômicos diretamente nas propriedades, com a perda de leite, com a morte de animais, principalmente na agricultura, dentre outros sérios problemas de canais de atendimento e relacionamento com a empresa que hoje são evidenciados. Nosso compromisso, juntamente com o governador Ronaldo Caiado, é de continuarmos fortalecendo cada vez mais o desenvolvimento do nosso estado e certamente buscando o apoio da Enel para que a gente tenha o fornecimento de energia elétrica restabelecido e normalizado na distribuição em todo o nosso estado de Goiás. Entre as medidas apresentadas pela Enel está o monitoramento dos lugares onde as quedas de energia têm sido mais frequentes. É um sistema que identifica os clientes que mais sofrem com a falta de energia. E esses clientes vão ser priorizados no atendimento emergencial. Outra medida anunciada foi a instalação de uma tecnologia na rede elétrica para poder dar maior estabilidade no fornecimento do serviço. A Enel apresentou para toda a equipe da Secretaria do Dr. Antônio, apresentamos todo o plano do que a gente já fez, o que estamos fazendo e o que será feito. É, esse é um problema antigo que precisa de respostas, né? E para dar mais detalhes sobre esse plano de melhorias apresentado pela Enel, está aqui com a gente o diretor de desenvolvimento de redes da Enel Goiás, Roberto Vieira. A gente agradece a sua participação, até porque esses produtores reclamam muito, eles falam muito com a gente dessa dor do campo de ficar sem energia, quando, por exemplo, a gente separou aqui alguns temas. Nesse levantamento feito aí pela Secretaria da Agricultura, estão a frequência com que ocorrem as quedas de energia e a demora da religação, que a gente sabe que pode trazer vários prejuízos. Seja bem-vindo e muito obrigado. Muito obrigado. Realmente a gente sabe que tem um desafio grande para conseguir melhorar a qualidade de energia que a gente entrega no campo, que a gente entrega na região da zona rural. A gente tem uma rede muito extensa, muito longa e que ela foi planejada da maneira que não é a mais adequada. A gente tem muita rede que a gente chama de monofásica, uma rede antiga, uma rede que não sofreu manutenção e investimento durante muito tempo. Mas para a gente enfrentar esse problema, para a gente resolver o problema, nós temos alguns planos. O primeiro deles é investir em tecnologia e investir em incremento de equipes. A gente aumentou em pelo menos 50% a quantidade de equipes para atendimento emergencial no estado inteiro, comparado com o verão passado. Isso já trouxe uma melhoria para o atendimento. Não está no nível ideal, mas já trouxe uma melhoria no atendimento. Mas a gente sabe que não adianta somente colocar equipes para fazer atendimento emergencial. A gente tem que investir na qualidade da rede. Para isso, a gente está colocando tecnologia,
instalando religadores monopolares, que são equipamentos que evitam a queima do fusível, né? Que evitam que aquele fusível que fica pendurado, que o produtor rural chama de banana, que não fique ali pendurado. Caiu a banana, caiu. Caiu a banana, caiu a energia. Ele identifica que houve um defeito na rede, um defeito que a gente chama de transitório, que não trouxe uma queda do cabo, que não caiu um poste, e aquele equipamento pode fazer o religamento da rede. Isso já vai trazer uma melhoria muito boa. E também a gente tem um plano de investimento muito forte em reconstrução de rede. A gente vai reconstruir trechos de redes mais impactados, aqueles que têm maior incidência de queda de energia. Eu sei que vocês são especialistas em energia aí, mundo afora, mas aqui em Goiás a gente fala de um agronegócio muito forte que segurou o tranco, segurou a bronca nessa pandemia, né? Então, esses produtores, além de mostrarem as dificuldades, os prejuízos que eles têm, eles falam também da vontade de se comunicar melhor com vocês, receber uma resposta melhor de comunicação. Às vezes liga, demora para atender, fala que vai, não vai. Então, esse produtor, muitos deles chegam a nos dizer o seguinte: olha, eu me sinto desrespeitado pela Enel. Você, representando a Enel, o que você tem para dizer para esses produtores? Um dos objetivos desse plano de melhoria na zona rural que a gente está também desenvolvendo e aplicando é melhorar a comunicação e ter canais direcionados para o produtor rural. A gente entende que não podemos ter o mesmo canal do produtor rural para os demais segmentos da sociedade. E como você bem colocou, o agronegócio aqui é o principal vetor de crescimento do estado. É um dos estados que mais cresce no país, muito motivado pelo agronegócio. E em respeito a isso, em respeito a esses clientes tão importantes, a gente criou um canal de relacionamento exclusivo no WhatsApp, o WhatsApp de produtores rurais, que o proprietário de uma propriedade rural pode entrar em 24 horas para poder relatar a falta de energia, para solicitar que envie uma equipe para fazer a religação da energia. Isso possibilita que a gente seja muito mais ágil na hora de destinar essa ocorrência para uma equipe e fazer a correção do defeito. Além disso, a gente desenvolveu junto com o pessoal da FAEG um aplicativo chamado APP Porteira. O que esse aplicativo faz? Ele tem também o objetivo de que o produtor possa comunicar a falta de energia e que também saiba que ele precisa deixar a porteira aberta para a gente entrar na propriedade. A gente respeita e preza, né, pelo trabalho do pequeno produtor, aquele que tem lá 4 vaquinhas, mas que ele faz o queijinho dele e leva para a feira, mas a gente tem também os produtores que têm aí um rebanho muito grande e precisa, inclusive, olha só, desses resfriadores aqui para poder manter esse leite no ponto de levar, porque depois o laticínio não pega, né? Esses prejuízos, como, por exemplo, do produtor que tem a granja, que teve um prejuízo de R$150 mil lá em Pires do Rio, como é que fica isso? No caso dele em específico, você tem uma resposta? A Enel Goiás, como todas as outras distribuidoras de energia do Brasil, tem que seguir um regulamento para fazer ressarcimentos de prejuízo. Esse regulamento, ele é determinado pela Agência Nacional de Energia Elétrica e prevê que esse tipo de ressarcimento só se faz para danos elétricos. Porém, qualquer produtor pode fazer a solicitação através de um dos nossos canais de atendimento ou na loja da Enel presencialmente, ou usando o site, ou usando o aplicativo, pode fazer a solicitação e a Enel vai fazer uma análise, sim, da solicitação. Estando dentro do regulamento, a Enel faz o ressarcimento de acordo com o que prevê a regulamentação vigente. Tá certo. Roberto, quero agradecer mais uma vez por você ter vindo. A gente viu aí que a FAEG está entrando junto também para ajudar a resolver esses problemas dos produtores, facilitar essa comunicação. E o AgroRecord também se coloca à disposição para ajudar os produtores e ajudar vocês para que fique cada vez melhor essa comunicação. Nosso negócio é ajudar a resolver. E muito obrigado por ter vindo. Eu agradeço em nome da Enel o espaço que vocês estão dando para a gente poder também fazer essa comunicação com o produtor. Dar uma resposta, né? Exatamente. E a gente entende que o resultado final vai ser um trabalho em conjunto entre imprensa, entre as associações, entre a própria Secretaria de Agricultura e a Enel. A gente trabalhando junto vai conseguir trazer uma melhoria mais rápida. Tá certo. Muito obrigada, viu, Roberto? E agora você vai rever uma das nossas melhores reportagens exibidas em 2020. É sobre o mercado das galinhas de pequeno porte, essas aves cheias de charme e beleza que geram bom lucro para os criadores. Uma dúzia de ovos da raça Garnizé, por exemplo, pode chegar a custar quase R$200. Vamos ver. O som dos quintais de muita gente. Não tem jeito. O galizé é uma ave diferente. No jeito de cantar, na postura e na beleza que carrega. Enquanto a gente encontra com mais facilidade criadores de galo índio gigante, que já nos enchem os olhos,
é bem mais difícil a gente encontrar quem cria essas aves aqui, ó, que são os galizés. Tem uma diferença gigante, né? Um muito alto, muito grande e outro bem menorzinho. Cada um com as suas qualidades e também com um jeito de estar no mercado bem diferente. O frango caipira, o galo índio gigante, as pessoas compram para consumir. O galo índio gigante, no caso, até aparece em algumas feiras, mas esse aqui é diferente. Olha como ele é bonito, as asas brilhantes, as penas brilhantes. E a gente não pode nunca pensar em consumir, porque na verdade nem dá vontade, tanto que é bonito, né, Genildo? Como é que é criar esse tipo de ave? Hoje o preço e qualidade da ave, né, dispõe a beleza da ave em si, uma ave que já veio para o Brasil já pronta, chegou na década de 80 em si, foi desenvolvida e cada vez os criadores buscando melhorar o padrão, né, da genética e padrão morfológico da ave em si, mostrando algumas características, né, crista, barbela, bico, plumagem, marcação de peito, algumas características aí que embeleza a raça Nagasaki. Quando você vai vender, você mostra tudo isso, o comprador também tem, sim, que observar tudo isso. E qual é o investimento aqui? Hoje uma ave boa varia de 300 a 1.200, 1.500 reais. Certo. Essa hoje é 1.800 reais, ok? Uma ave diferenciada pode chegar muito mais do que isso. Entende? Hoje eu estou falando no estado de Goiás. Estou falando de genética. Geneticamente, uma ave de Goiás com esse preço agregado. Deixa eu mostrar um para você agora, que lembra aquelas pinturas de quadros que mostram fazendas e os animais da roça. Esse aqui tem exatamente esse desenho tão tradicional que a gente vê, né? Vamos falar desse aqui. Esse aqui também é Nagasaki, né, Genildo? Na cor barrada, né? Mais conhecido aí como carijó, o carijózinho. Excelente de questão de padrão de cabeça também. O glóbulo aqui encostando na nuca, né? Dentro da cor, não tem pena branca inteiriça. Bem marcadinho, com os coraçãozinhos. Bom de padrão, questão cauda, 90 graus, né? Um bom reprodutor na cor barrada. Mas se tem galizé, tem macho e fêmea, então tem que ter ovo. É assim que eles reproduzem também, né? Como é que é o mercado desses ovos? Para consumir, acho que não, né, Genildo? Ju, hoje, para consumo, vamos dizer que é improvável, né? Inadequado. É caro, né? É caro. Quanto custa uma dúzia de ovos de galizé? Igual tá aqui. Hoje tem variação no mercado, mas assim, nós vende de 180 reais a dúzia. 180 reais? 180 Gente reais. Gente do céu, pega o calculador e faz conta. Quanto que sai cada ovo? Na faixa aí de 12 a 13 reais cada um ovo. Um ovo. Hoje, por exemplo, a gente sempre fornece algum de brinde, alguma coisa assim. Mas os amigos em si, que quer nossa genética e não tá tendo como já adquirir uma ave já pronta ou já em começo de trabalho, uma opção é os ovos, né? E a pessoa pode comprar de você, por exemplo, uma dúzia, duas dúzias de ovos e colocar uma galinha comum para chocar? Sim. Ou não? Sim, sim. Mas aí, por exemplo, uma dúzia, duas dúzias já fica meio puxado para uma galinha só. Aqui no criatório do Genildo é o seguinte, não tem só Nagasaki não, ele tem outras raças também que por sinal são também muito interessantes e muito bonitas. Uma delas é essa aqui, ó. Genildo, fala pra gente que raça é essa aqui. Essa aqui é a raça Zebrite, o galinho, né? Na cor prata, a gente tem dedicação aí na raça Zebrite, na cor prata e na cor dourada. De onde é a Zebrite? Hoje ela é a raça, vamos dizer, japonesa também, junto com alemã. E aí um foi desenvolvido o cruzamento junto com o desenvolvimento da raça. E aí você tem ela prata e você tem ela na cor dourada. Dourada também. Na cor dourada.
Olha que lindo. Não tem preto na asa. Gente, é uma pintura. Isso geneticamente mostra que a ave tem boa qualidade, né? Entre a marcaçãozinha, não tem preto, não tem escuro no dourado. Sem dúvida, é um mercado diferente para quem admira as aves. É bonito demais. O dia que eu fui fazer essa reportagem, queria levar todos lá para casa. Rapaz, esse bicho tem uma garganta, mas menino, mas isso canta. Mas é lindo demais, ó. Me lembra a minha infância, a vovó tinha um punhado. Olha só, gente, vamos agora para os cursos oferecidos pelo Senar Goiás. Em Alexânia, olha, você que é dessa região sabe, né? Vaga de emprego tem, mas tem que estar qualificado. Tem curso para você de bolsas de fibras naturais. Tem 12 vagas do dia 2 de fevereiro até o dia 5. E tem mais informações aí no Sindicato Rural de Alexânia. Mas se você quer fazer um curso de casqueamento de equídeos em Abadia de Goiás, está na hora, viu? São 16 vagas, o curso vai ser realizado nos dias 2 e 3 de fevereiro e tem informações no Sindicato Rural de Guapó. E tem mais um curso que esse eu gostaria de fazer, de defumação artesanal de carnes em Bom Jardim de Goiás. São oferecidas 14 vagas no dia 28 de janeiro até o dia 30, tem informações no Sindicato Rural de Bom Jardim de Goiás. Então, aproveite, viu? Faça. A gente tem que se qualificar para estar no mercado de trabalho. Está precisando de gente qualificada para trabalhar no campo, viu? Olha, e tem mais uma pergunta do nosso Mito ou Verdade de hoje sobre adubação natural orgânica. Muita gente fala que os adubos orgânicos, especialmente aqueles à base de esterco de gado, de galinha, atraem um número maior de pragas. Mas será que isso é verdade? Então a nossa pergunta é essa, ó. Responde aí para mim. O adubo orgânico atrai muitas pragas para sua plantação? Será que isso é mito ou será que é verdade? Eu te conto já já. Olha, a seguir está começando a temporada de pitaia, que fruta linda! E eu fui até uma plantação em Hidrolândia, onde os pés estão carregadinhos, quase no ponto de colheita. Fica comigo, eu volto já já. Muito obrigada pela sua companhia, já voltamos com o Agro Record e eu te convido agora para a gente dar uma olhada no mercado, as nossas cotações. Vamos começar falando do milho, a saca de 60 quilos em Silvânia, sendo comercializada a R$ 70,67, em Acreúna R$ 74,00, a variação da semana aqui em Goiás é positiva em 3,79%. A gente acompanha agora também a cotação da soja, preço médio da saca de 60 quilos, em Anápolis, R$ 158,33, em Cristalina, R$ 160,00 redondo, a variação da semana em Goiás é de 0,08%. E a gente segue agora, né, da nossa cotação do mercado para o nosso Mito ou Verdade, a nossa última resposta de hoje. A gente está falando sobre adubação orgânica e a pergunta que eu te fiz foi a seguinte: o adubo orgânico atrai mais pragas para a plantação? Será que isso é mito ou é verdade? Será que porque a senhora vai lá no galinheiro, pega lá o esterco de galinha e coloca lá nos pés de tomate, por exemplo, né, que ficam carregadinhos depois, será que isso vai trazer mais praga para o pé de tomate? Tomate é uma coisa que tem que cuidar bastante, né, para não dar praga. Será que isso é mito ou será que é verdade? Deixa eu ver. Adubo orgânico atrai muitas pragas para a plantação? Gente, é mito! E temos mais uma explicação do agrônomo Saulo Brox, que é especialista em nutrição de plantas. Saulo, e aí? Explica para a gente isso. Isso é um mito, né? Os insumos orgânicos não atraem mais pragas para as plantações, né? Dentre eles estão diversos insumos que são utilizados na lavoura, né? Como o esterco e os dejetos bovino, né? A cama de frango, a torta de filtro e um insumo orgânico muito utilizado, inclusive no controle cultural de pragas e doenças, são os remineralizadores e pó de rocha, né? Que por conta do silício, esse silício entra na planta e faz como se fosse uma camada vítrea na folha, impedindo da doença entrar e impedindo das pragas avançarem na plantação. Então, isso é mito. Verdade, viu? Tenho visto muito produtor falando no pó de rocha, falando que está usando bastante isso. Então, aproveita, a hora da gente conhecer mais coisas, né?
Olha, você pode enviar sua sugestão para a gente para o quadro Mitos e Verdades. O que você tem curiosidade? O que você gostaria de saber? Tirar suas dúvidas? A gente pode fazer um Mito ou Verdade para você. 982-22-0018. Você também pode assistir às nossas reportagens no nosso canal no YouTube. youtube.com/RecordTV Goiás. E olha, as reportagens que você perdeu estão todas lá, viu? Acompanhe a gente também no nosso Instagram, acompanhar um pouco dos bastidores, @RecordTV Goiás. É sempre muito bom ter você aqui com a gente. Olha, chegou a temporada da pitaia, que é uma fruta com uma beleza incomparável e um sabor único. Eu amo. Fui até Hidrolândia, gente, para ver como é que está a plantação. Lá do seu Ailton Gasparini, o nome dele é chique demais. Já são 10 anos de experiência com a pitaia, mas ele nunca viu os pés de pitaia tão carregados como agora. Nem a gente, porque nós fomos lá da outra vez, viu? Deixa eu te mostrar o que a gente viu lá. ...2020 foi um ano bem atípico, não só para os produtores de soja, milho, arroz, mas para todo mundo que está no campo. E não seria diferente para os produtores de pitaia. A produção atrasou. Agora a gente vê aqui, ó, que é uma planta cheia de espinhos, mas de cada espinho desse sai uma fruta. É o que representa bem a condição do seu Ailton, que é produtor de pitaia. O AgroRecord já esteve aqui outras vezes, mas dessa vez a gente veio mostrar para você que a mudança no clima trouxe para ele os espinhos, porque atrasou a produção, mas trouxe uma diferença grande de produção. A produção atrasada, mas muito maior. Nesse pé aqui, ó, a gente consegue mostrar a distância e a fabricação que essa planta tem. Aqui a gente tem uma florzinha ainda, ó, bem pequenininha, bem detalhadinha. A gente tem a flor já maior, aqui um pouquinho para a nossa direita. A gente tem também o fruto verde. Esse aqui espelha bem a produção do seu Ailton agora. Era para ele estar limpando a lavoura e agora que as plantas, os frutos estão começando a madurar. E aqui ele já está colhendo. Seu Ailton, o que, que aconteceu? Esse clima todo, na verdade, então, ajudou ou prejudicou o senhor? Comercialmente prejudicou, porque você cria realmente uma expectativa de você colher os frutos no Natal. No Natal realmente existe uma grande demanda por uma questão de frutas. Bom, existia, né? Depois da pandemia a gente já fica realmente em dúvida, mas normalmente é um período de grande consumo. E ela não aconteceu. As frutas que eu imaginava que eu fosse estar colhendo Novembro, ficou para dezembro, que seria de dezembro, estão saindo agora. Eu encontrei aqui, ó, inclusive, uma planta que ela chegou a cair, de tão pesada que ficou. A gente estava contando que cada espinho desse aqui traz uma fruta. Agora, o que o senhor está fazendo que essa planta está produzindo tanto? O que o senhor acha que aconteceu? O senhor mudou o manejo da última vez que a gente veio que o senhor estava colhendo ou é o clima mesmo que está fazendo isso? Não, foi mudado o manejo, foi. Foi feito todo um trabalho na expectativa de colhermos em dezembro. Por quê? Desde setembro começamos a trabalhar de uma maneira bastante pesada com adubação. Olha o tanto que essa planta aqui ficou forte. Isso aqui, ó, essa base que o seu Ailton coloca aqui, é de concreto, né, seu Ailton? Concreto armado. Aqui dá pra gente conhecer a planta mais por dentro, mais de perto aqui, ó. A gente olha mais por fora, vê mais essa estrutura dela aqui. Mas hoje a gente estava observando aqui com cuidado que fica o nutriente da planta mesmo, a força dela fica aqui. Fica aqui. É aqui que passa o transporte da seiva. Quantos quilos que um poste de concreto aguenta, seu Ailton? Esse agora eu fiquei em dúvida. Ele foi dimensionado para 2 toneladas, no sentido para baixo. Esse pé de pitaia aqui, como diz o seu Ailton, que é o produtor, se tornou a garota propaganda dessa safra. Só para você ter uma ideia, se a gente for contar, 3, 6, 9, 12, ixi, é muita fruta. Agora a gente quer entender como é que isso acontece. Será que tem alguma fórmula mágica na adubação dessa planta que hoje tem 10 anos? É a idade, é o clima,
é a receita poderosa que o senhor coloca para adubar. O que que fez esses pés produzirem tanto desse jeito? Porque eu sou testemunha que eu estive aqui na outra safra. Sim, já não tinha muita pitaia. Mas não desse jeito. Mas tá diferente. Tá, tá. Qual é a receita? Adubação. Adubação, adubação, adubação. Qual que é a frequência de adubação, seu Ailton? Praticamente em alguns produtos mensal e em outros quinzenal. Uhum. Qual que é o nutriente mais importante para a pitaia? Fósforo. É, o NPK, então o P de fósforo. O fósforo. O fósforo. O fósforo e o boro é que vão dar uma resistência maior à planta. E uma lavoura de pitaias é cheia de desafios. A gente, lógico, tem o jeito certo de cortar. Mas e numa situação dessas aqui que a gente andando na lavoura encontrou? Como é que duas fica, frutas, seu Ailton? Duas frutas de bom tamanho. O que é que nós vamos ter que fazer? Nós vamos ter que sacrificar um pedaço a mais do cladódio, tirando as duas, para depois a gente conseguir separar. E na hora de mandar para o mercado? Não, tem que ser separado, né? Vai ter que ser separado. Tem que ser separado. Mas até a senhora encaixotar e entregar lá, ela vai assim? Vai assim. Ajuda a conservar? Ajuda a conservar. Quando mas você me conta tem, aqui... Você tem mais alimento aqui para ela, né? Olha só, uma dica bacana aqui do seu Ailton. É colher ela assim, é a técnica, né, para fazer a colheita da pitaia, para ela até ter mais durabilidade lá no mercado. Mas essa durabilidade não quer dizer que é só colher do jeito certo, não. Aonde que começa? Começa na adubação. Ou seja, para que você tenha realmente um fruto de qualidade, você tem que começar a prepará-lo antes. Então você vai ter que começar a cuidar antes da florada, para que você tenha realmente um pé saudável, bem nutrido e possa realmente estar expressando nos frutos, né, todo realmente o cuidado que ele teve durante o manejo dele até a florada, até a colheita. Para você ter uma ideia, esses pés aqui onde a gente está andando agora já tem 10 anos. E são 10 anos que o seu Ailton cuida deles para que eles possam durar mais na prateleira lá no supermercado. Essa daqui é uma das melhores ferramentas que o produtor de pitaia tem aqui. É o tamanho certinho para caber aqui em cada rua, para olhar como que está a produção, que tem crescido cada vez mais. E aqui tem pé de pitaia em vários estágios, como no pé de pitaia, também tem fruto em vários estágios, de flor até a fase da colheita. E quem trabalha muito aqui na roça, já passou por aqui hoje, ó. Aqui no chão a gente já vê já duas caixas colhidas só nessa rua aqui. No chão mais um pouco para poder levar. É um trabalho incessante, recorrente daqui para frente. Porque agora essa curva entre a flor e a colheita, ela já não faz mais diferença. É uma questão de dias e de muita atenção. Ficar sempre em estado de alerta quem está cuidando da hora da colheita aqui, que é o Solalinde. Ele já é muito acostumado com o trabalho de roça, mas aqui agora é uma novidade para ele, a pitaia também, né, Solalinde? Sim, é a primeira vez que a gente está mexendo com essa fruta, né? De vez em quando um beliscãozinho do espinho? Ou ficar mais esperto. Esperto mesmo ele tem que ficar, porque agora vocês começaram a fazer um cata, na verdade, né? Sim. Não é uma colheita para valer, mas já está entregando para o mercado. Mas é um cata. Ele vira as costas na rua de trás, já madura de novo. Como é que é essa dinâmica, Solalinde? A gente tem que estar sempre procurando pegar, porque tem alguns insetos que atacam, né, os pássaros. Quando ela é mais madura assim, ó, ela está mais suscetível ao ataque dos passarinhos. Aí você tem que estar sempre de olho. Sempre de olho. A rua de trás, que você colheu hoje... À tarde. Já tem alguma madura de novo. À tarde tem que estar passando. E qual que é o ponto certinho de tirar ela do pé para você não ter, por exemplo, o ataque do passarinho, mas também ter uma durabilidade maior até ela chegar no mercado? Esse é o ponto. Deste ponto até esse aqui. Porque se tirar ela muito verde, ela perde um sabor. Aqui na propriedade do seu Ailton, no município de Hidrolândia, a gente perde as contas, assim como ele, viu? Porque eu perguntei para ele quantas frutas exóticas o senhor tem aqui. Ih, nem sei, ó. Palmito roxo, maçã, tem pera,
tem abacate, de laranja, tem muitas variedades. E é lógico, né? Como ele é um entusiasta desse tipo de produção, é lógico que ele ia continuar no segmento dele que mais tem feito sucesso, que mais tem tido lucratividade e aguçado a curiosidade das pessoas. E não é que ele encontrou uma nova variedade de pitaia. A gente já conhecia a amarela. Poucas pessoas já viram. Mas ele achou uma outra amarela. Como é que é isso, seu Ailton? Esse pé aqui? Esse pé aqui. Mostra essa pra daqui... gente, me conta a diferença. Tá. Nós temos de característica que diferencia a pitaia a polpa e a casca. Normalmente, o que é que nós temos? A pitaia com a casca vermelha e a polpa branca ou vermelha. Certo. Nós temos a pitaia de polpa de casca amarela e polpa branca. Ela é toda cheia de espinho e pode ter duas origens. Colômbia ou Equador. Certo. Tá? Que são frutas que são pitaias que gostam do frio. Já colhidas, a gente tem 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 caixas de pitaia, que é o sonho de todo mundo que experimenta essa fruta. Foi aqui nessa propriedade que eu conheci e nunca mais deixei de comprar pitaia. Por isso que a gente fica sempre de olho no preço. Lembra daquela grandona lá do meio da lavoura? Aqui, ó. Não é que eu separei ela no meio dessas caixas? Porque eu queria ver quanto é que ela realmente iria pesar. Entre a nossa equipe teve até aposta de 730 gramas, 1 quilo, 900 gramas. E agora a gente vai tirar a prova dos nove, né, seu Ailton? Reguladinha a balança aqui do seu Ailton. Zerada. Zerada. E agora você vai acompanhar comigo uma fruta só. Vamos ver? Olha só. Quanto deu aí? 794 gramas. Que pezinho danado de forte. É por isso que ele derruba que você, até pé de concreto. Essa daqui é que você colheu. Essa foi a que eu colhi? Tá bem aqui, ó. Bem arrumadinha, tá vendo? Vai melhorar o estado de conservação dela. Podemos partir, seu Ailton? Podemos partir. Mas a gente já tem uma partida aqui pra te mostrar. Gente, eu sou fascinada com essa cor dela. Olha que beleza. Vou te mostrar aqui, ó. O meu esmalte é vermelho. Olha só, é um rosa fluorescente, né? Um magenta, né? Uma cor realmente sim, bem agora bem, isso aqui, quando entra no nosso organismo, faz um bem danado. É cheio de antioxidante, sabia? Então, para mim, a pitaia é a fruta de quem quer ficar jovem. Por isso que eu já fechei aqui a produção do seu Ailton, vou levar tudo. Tudo. Tá brincando, gente. Mas vamos ver essa daqui? E essa daqui, você vai ter uma surpresa. Essa aqui é a surpresa? Essa aqui é a surpresa. Que cor é? Pode cortar? Pode cortar. Parece que estou cortando um bolo de aniversário. Vamos ver. Olha, é diferente. Essa é a goiaba. Essa é a goiaba. Ah, tô aprendendo, seu Ailton. Toda safra que tem, eu venho aqui e já tô aprendendo. Essa é a goiaba. Olha a diferença de cor. Vou pegar aqui, ó. Pra gente ver. Ela solta facinho aqui, ó. Vou ter que pegar assim, ó. E trazer pra cá, pro mesmo prato. Pra gente ver a diferença de tonalidade. Tonalidade. Seu Ailton, o que que muda, além da tonalidade? Muda sabor. O sabor? Muda o sabor. Muda o sabor. Qual a diferença? Eu prefiro a mais magenta do que a essa mais clara. Exato. O senhor acha que ela tem um sabor mais forte, mais adocicado? Eu tenho realmente uma predileção por sabores mais fortes. Então, a minha preferência é pela realmente mais escura, que tem realmente um sabor mais acentuado. Para a pessoa realmente conseguir chegar no estágio que eu estou, vai precisar realmente de um investimento bastante elevado. Investimento e paciência. Paciência e tempo, né? Quanto tempo leva desde que o senhor coloca a muda no chão para o senhor ver os primeiros frutos? Colher um fruto é fácil. Agora, você ter realmente uma produção satisfatória, são 3 anos. Escalonada mesmo, com números sim, e tudo? Sim, exatamente, pelo menos 3 anos. E a partir do momento, a partir do 5º ano, é que você realmente consegue ter uma estabilidade em termos de produção. Quero deixar um abraço aqui para o seu Ailton, a dona Marúcia, que recebe a gente tão bem, já pela 3ª ou 4ª vez lá. Seu Ailton, deixa eu contar um segredo para o senhor. Eu não comi mais, porque eu fiquei com vergonha, que eu já tinha comido mais, viu? Mas eu ainda comi mais umas 4. Gente, que delícia, que coisa linda e que amor essa lavoura desse pessoal aqui, do seu Ailton e dona Marúcia. E
Que coisa boa, né? Eu tenho muito orgulho, viu, de fazer reportagens para o agronegócio. Que povo que enche a gente de orgulho. Olha, quanta aposta e quanto trabalho. Eu te encontro no próximo Agro Record. Desejo tudo de bom, tudo de melhor. Beijo, tchau.